Armando está... Indo em frente. Vou buscar por aqui perto. Fuzil de precisão aqui. Nova zona segura. Movendo a posição. Bia, tá ouvindo agora? Ele tá 100 mil, por favor. Vou buscar por aqui perto. Bom, seria bom ter muito jogo. Uma aula, velho. Movendo a posição. Tem na nossa esquerda também. Na máquina das árvores. Círculo tá se fechando! Tá longe. Ó, aqui. Seguindo por ali. A gente devia ir pra zona segura. Vante inimigo acima! Objetivo atualizado. Assegurar a posição. Vante inimigo acima. Tá com ele. Está atrás. Ó o carrinho, ó o carrinho. Passou por cima. Ali, ali, ali. Entro por esse caminho. Marcou ele. Passou por trás. Contato. Não foi nada.
Caralho! Alvo marcado! Manda! Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Não foi dessa vez. Fã de inimigo acima! Atrás! Agora é com você! Foco na vitória! Alvo marcado! Tô tomando já. Caralho, esse cara me viu, velho. Engar chegando. Zona segura realocada. Ah, tem uns caras... Cartuchos de escopeta marcados. Não, dos dois, é. Dá uma ajuda aqui. Atrás! Eu fico com essa. Braço, tô me marcando. Fã de inimigo acima! Não, mete pé. Só sobrou você na equipe. Termina o trabalho. Eu peguei a luta, tava sem nada. Só o capeta, tava esperando aí. Nossa, que desgraça, velho. Vacilando demais, meu Deus. O círculo tá se fechando. Tá lutando até 90, Rafa? O contrato falhou. O objetivo tá fora de alcance. Movendo a posição. Dá pra gente ir em cima, hein? Ali os caras ali. Aí os caras ali, ó. Passa o galho. Bande inimigo acima! Ah, os caras entrou aí. Bande inimigo acima! Hostil chegando na área. Olho no céu! Tá chegando, marcando nova zona segura. Licença. Caixa de armamento aliada chegando. Ali, ó. Viu? Viu ele ali? Na garagem? Olha lá dentro da garagem lá, olha lá. Vai chegar vídeo no tempo. Tá seguindo alguém. Em cima.
Era a cabecinha não. Rafa, até o quê? Tá chegando! Pegar aqui, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Tá morrendo. Aí, na sua frente ali, ó. Bazuca. Não, ai, esse garoto! Tá chegando, marcando nova zona segura. Tem um carro vindo na sua direção aí, ó. Porra! Na outra casa lá também. Ah, isso. A outra janela, tipo. Já se aproximando. Sensor. Tá na sua direita. Não é possível esse cara de gosto ainda, mano. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Chegando. Ei, ele mandei. Dá no tiro em você, hein? Olha o. Olha o. Olha o. Só cinco permaneceram. Eles vieram por tudo. Mas a gente vai acertar o placar.